Né? muito mais que nós da cidade, né? É, é, eu vejo assim, eu lembro do meu avô, ele bateu o olho assim, falou hoje vai chover <laughs> e ele tipo falou, mesmo, E Ai. às vezes de manhã nem tava parecendo que ia chover, entendeu? Adriano, a gente tem que aprender muito com as pessoas mais velhas, né? né? E a gente, meu pai falava, quando você olha o cupim, eles é o cupim, todo mundo sabe o que é um cupim, né, Adriano? Sim, eu sei. sei então... né? <laughs> ah, o lagarto eu acho que não sabe. O cupim. <laughs> é. Quando você olha <laughs> da lateral do cupim, tá molhado. É sinal de chuva. Olha pra você ver. E não erra, Adriano. Não erra. O João de Barro faz a casinha dele. O João de Barro fazia a casinha com a porta da casinha dele virada pra um lado. Aí meu pai já falava: Olha, Eliselto, uh, esse ano vai ser um ano de muita chuva e a chuva vai vir da, daquele lado pra cá. Porque o João de Barro fez a portinha dele o contrário da chuva. Olha pra você ver que interessante. Puta, cara, entendi. <laughs> Nossa. Então, sabedoria popular aqui, né? Então são assim: o pessoal ensina a gente, sabe? A natureza se a gente prestar atenção a natureza ela ela mostra para gente sabe ela ensina a gente também Entendi. todo dia se a gente prestar demais. atenção numa árvore, nos pássaros, eles ensinam a gente, Adriano. Ô, Orisel, e aí você veio mais pra cidade, né? Começou a se envolver na política, trabalhou na área de. na, na assessoria, né? Com o, você ficou oito anos? anos? Oito anos. Oito ó, anos. Coisa de tempo assim. pra arrebentar, cara. Bastante tempo, né, Adriano? Deu pra aprender umas coisinhas. <laughs> Aprendi um pouco. Um pouco. Um pouquinho. Tem <laughs> é, muito e, ainda. E, e detalhe, né, cara, você viveu uma época que foi tenso, porque o, o Adriano da Farmácia teve uma época que ele foi, vamos dizer assim, a oposição, né? Sim, sim. Então, então assim é, um, é uma coisa mais tensa, né? Ser oposição, né? O, Adriana, a, a oposição ela é feita em cima de coisas que não dão certo na, na política. Perfeito, né? Então tá aí, tudo bem, ninguém tem oposição para fazer. tem Oposição né? para fazer. É. Então, então quando tá tudo bom, para que vai ter oposição? É. Agora quando você tem muita coisa errada, sabe? Muita coisa errada aí vai descobrindo. As oposições. Uhum. As op a oposição na política vai surgindo. Surgindo porque o Adriano ele trabalhava em cima de. Muita, assim, como é que eu falo? É, cobrança também. A população, olha, Adriano, buraco, essas coisas. Então a gente batia em cima disso. A gente uhum. queria resolver aquilo ali. Nem era tanto a oposição, a gente queria resolver aquele problema ali. Uhum. Muitas das vezes chegava na zona rural, não tinha médico. Ia em que era o vereador. Aí o vereador ia. É onde, esse... é onde ele cobrava, lá na tribuna. Então o Adriano ele sempre levantou essa bandeira. É, Cobrar. E eu, eu lembro. E é brabo, né, velho? Bravo, bravo, bravo. <laughs> eu lembro. fica ficar vermelhinho, né? Adriano, tal. Gente dizer, hoje eu vou vermelhar o microfone. O Lizel, tu aprendeu bastante com o Adriano lá, né, cara? Muito, muito. Aprendi muito com o Adriano.